Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia. Enviamos a nossa saudação neste dia 11 de janeiro do ano da graça 2020 para todos os doentes, para todos aqueles que de alguma forma estão em casa e preocupados com esta situação em que se vive. Celebramos esta oração da manhã na Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja criada com amor, com sacrifício, com a devoção e sobretudo com o testemunho de fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Nós hoje celebramos na igreja a festa de Santo Higino, Papa. Segundo a ordem dos papas, é o nono Papa. Entre o ano 136 e 140, foi martirizado e foi um Papa muito amado do povo. Então nós rezamos hoje em comunhão com o Papa Santo Higino. E nesta manhã vamos refletir no Salmo número 5. O Salmo número 5 é uma oração da manhã para pedir ajuda. O salmista levanta-se e pede ajuda a Deus. E diz assim o salmista: escutai, ó Senhor Deus, minhas palavras, atendei o meu gemido. Ficai atento ao clamor da minha prece, ó meu Rei e meu Senhor. É a vós que eu dirijo a minha prece, de manhã já me escutais, desde cedo eu me preparo para vós e permaneço à vossa espera. Não sois um Deus a quem agrada a iniquidade, não pode o mal morar convosco, nem os ímpios poderão permanecer perante os vossos olhos. Detestais o que pratica a iniquidade e destruís o mentiroso. Ó Senhor, abominais o sanguinário, o perverso e enganador. Eu, porém, por vossa graça generosa, posso entrar em vossa casa e, voltado reverente ao vosso templo, com respeito vos adoro. Que me possa conduzir vossa justiça por causa do inimigo. À minha frente aplanai o vosso caminho e guiai meu caminhar. Não há nos lábios do inimigo lealdade, seu coração trama ciladas. Sua garganta é um sepulcro escancarado e a sua língua é lisonjeira. Mas exulte em alegria todo aquele que em vós se refugia. Sobre a vossa proteção se regozijem os que amam o vosso nome. Porque o justo abençoais ao vosso amor e o protegeis como um escudo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu dirijo a minha prece a vós, Senhor, de manhã já me escutais. A leitura breve que nos é apresentada neste tempo comum, que iniciámos ontem com o batismo do Senhor, é tirada da Epístola de São Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 3, versículo 10 a 13. E diz assim São Paulo: quem não quer trabalhar, irmãos, também não deve comer. Ora, ouvimos dizer entre vós que há alguns que vivem à toa, muito ocupados em não fazer nada. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, ordenamos e exortamos a estas pessoas que, trabalhando como na tranquilidade do seu próprio pão, e vós mesmos, irmãos, não vos canseis de fazer o bem. Palavra do Senhor. São Paulo, por causa daquela teoria milenarista do fim do mundo, havia muitos que não queriam trabalhar porque o Senhor havia voltado depressa. São Paulo diz: quem não quer trabalhar, não coma. Nós vivemos num tempo também de muita confusão, mas por outras razões.
alguns não querem trabalhar. E é motivo para pensar. A preguiça é a fonte de todos os males. Mas nós hoje celebramos a festa de Santo Higino, um Papa, o nono. Foi um mais um martirizado, o nono Papa. E se no nosso tempo, imaginem, prendiam o Papa, como reagiriam os católicos? Temos que ir ver como é que reagiram no tempo dos Papas que foram presos e mortos, martirizados. Ou um bispo, ou um sacerdote. Com prudência, como diz a Escritura. Primeiro, estudar bem se houve ou não traição, o que está por trás, quais são os argumentos. Não é logo entrarmos na barca do mal, da difamação. Imaginem, prendiam um Papa. Nós que sabemos que em Roma o Vaticano precisa de tanta purificação. E se acontecesse alguma coisa, nós primeiro temos que ver o que há em volta. Nós sabemos que é uma instituição de tão milenar, é natural que forças do mal queiram entrar, queiram estar presentes, queiram interferir através do banco, através disto, através daquilo. A prudência é sempre o melhor que a Bíblia, que a tradição da Igreja nos aconselha. Não enverdar logo em dramas, mas o que é, porquê? O que é que está em causa? Onde é que está a verdade? Nós, cristãos, na tradição da Igreja, olhando para a cadeira de Pedro, o que importa é aquilo que Jesus Cristo disse, o Mestre, ser fiel ao Mestre e ser fiel a Pedro, ao seu lugar, àquilo que representa para todos nós. A fidelidade a Pedro não se pode pôr em causa, como fizeram tantos irmãos que se dizem cristãos ao longo da história, com heresias, com teorias, com os evangélicos e não só os evangélicos. Então vamos, como na festa de Santo Higino, pôr no nosso coração a prudência, sobretudo a prudência, tanta coisa que se diz do Santo Padre, sempre se diz. E nós hoje temos um texto de São Clemente I, o Papa que ainda conheceu São Pedro. E fala da fonte de sabedoria, a palavra de Deus nas alturas. A palavra de Deus é a fonte de sabedoria. Diz assim São Clemente: com orações e súplicas incessantes pedimos ao Criador de todas as coisas que conserve íntegro o número dos seus eleitos em todo o mundo por meio do seu amado Filho Jesus Cristo. Por ele fomos chamados das trevas para a luz, da ignorância para o conhecimento de seu nome glorioso. Concedei-nos, Senhor, a graça de esperar em vosso nome, princípio de toda a criatura. Abertos os olhos do nosso coração, conheçamos a vós somente, o Altíssimo entre os Altíssimos, Santo a repousar entre os santos. Vós humilhais a arrogância dos soberbos, arrasais os planos dos pagãos, elevais os humildes e humilhais os poderosos, fazeis os ricos e os pobres. Levais à morte, salvais e vivificais, único benfeitor dos Espíritos de Deus e de toda a carne. Vós contemplais os abismos e observais as obras dos homens. Sois o auxílio dos que estão em perigo, salvador dos desesperados, criador e guarda todas as almas. Multiplicais os povos pela terra e entre todos escolheis aqueles que vos amam, por Jesus Cristo, vosso Filho amado, por quem nos renovais, santificais e cobris de honra. Nós vos rogamos, Senhor, que sejais o nosso sustentáculo e auxílio. Libertai os nossos que estão atribulados. Compadecei-vos dos pequeninos. Levantai os caídos. Sustentai os indigentes. Sarai os doentes. Fazei voltar os que desgarram o vosso povo. Dai de comer aos famintos. Tirai da prisão os nossos cativos. Erguei os fracos. Confortai os medrosos. Todas as nações vos conheçam,
porque só vós sois Deus, e conheçam igualmente a Jesus Cristo, vosso Filho, e com elas também nós, o vosso povo e as ovelhas do vosso rebanho. Por vossas obras manifestaste a perene constituição do mundo. Vós, Senhor, criaste o globo terrestre. Sois fiel para com todas as gerações, justo nos julgamentos, admirável de força e de magnificência. Sois cheio de sabedoria ao criar, a prudente e afirmar as coisas criadas. Sois bom em tudo quanto é visível, fiel para com todos aqueles que vos confiam, benigno e misericordioso. Perdoai as nossas infidelidades e injustiças, os nossos pecados e delitos. Não acuseis de pecados de vossos servos e vossas servas, mas purificai-nos em vossa verdade. Conduzi os nossos passos para caminharmos com piedade, justiça e simplicidade de coração, fazendo tudo o que é bom e agradável a vossos olhos e diante dos nossos pastores. Sobretudo, Senhor, mostrai-nos a vossa face e possamos nós gozar dos bens da paz à sombra da vossa mão poderosa. Por vosso braço estendido, sejamos livres de todo o pecado. Guardai-nos daqueles que nos odeiam sem motivo. Dai-nos a concórdia e a paz, a nós e todos os habitantes da terra, como a desta nossos antepassados, piedosamente vos invocavam na fé e na verdade. Unicamente, vós podeis agir assim e ainda maiores benefícios realizar em nosso favor. Nós vos louvamos pelo Pontífice e protetor das nossas vidas, Jesus Cristo. Por ele, glória e majestade a vós agora, por todas as gerações de todos os tempos. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Inspirai, Senhor, as nossas ações e ajudai-nos a realizá-las, para que em vós comece e termine tudo aquilo que fizermos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoa-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Desejo a todos um santo dia de paz, tranquilidade e, sobretudo, com os nossos olhos voltados para a causa de Deus, para as coisas de Deus, entendendo o mundo na sua confusão, na sua maldade, nos seus projetos, entendendo isso tudo à luz da boa nova do Evangelho de Jesus Cristo. Bom dia a todos.